E aí galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Hungry Shark Evolution. O vídeo de hoje tá monstro, rapaziada, porque hoje nós vamos comprar o Marciano. Mais uma nova skin aqui, topzera aqui, vambora galera. Vambora aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó, o Marciano. Mas antes de começar aqui, ó, brota o like, se inscreve no canal se você não for inscrito. E outra coisa, postei aquele jogo, Freddy Grow, topzera demais. Eu joguei com o tubarão robô e vocês vão ver o estrago que eu fiz, galera. Assiste aí embaixo, primeiro link na descrição e vamos lá. Ô, Marciano, apenas a inteligência pode ajudá-lo a sobreviver e as mandíbulas. Claro, equipe, aparência Marciano, caraca, malandro. Vamos agora, 150 gemas daqui, caraca. Desequipar, equipar e vamos pro jogo, galera. Vamos pro jogo que o couro vai comer aqui, rapaziada, porque a parada é insana. Não esquece de se inscrever no canal. Deixa nos comentários quem tá compartilhando o vídeo do Tuba. Quero ver quem tá fechadão. Caraca, mano, que skin bolada, cara. Que skin bolada. Compramos o Marciano, malandro. Aí, Tubarão Marciano. Vai entender uma parada dessa, rapaziada. Beleza, show, show. Pega tudo aí, ó. Boa, boa, boa. Ah, moleque, o bichinho tá como? Cavernoso, né? Vamos ver. Vamos ver. Nova missão aí, nem. Oh, moleque. Pega aí. Caraca, malandro aí. Ele fica bonitão na água, cara. Olha isso, moleque. Show, show. Ele tinha que ter poder, né? Tinha que ter atualização. Colocar especial em todos os. As criaturas aqui, os tubarões, né, cara? Tinha que ter uma paradinha desse tipo aí, ó. E ele é sinistro, hein, cara? Ele come bem, ele come bem. Ele tá nível 1 ainda, tá? Ele tá nível 1. Joguei, se eu não me engano, uma vez só com ele quando eu comprei. Mas agora ele é marciano, né, cara? A parada agora é diferente, né? Beleza, show. Explode aí, ó. Caraca, malandro. Que isso, olha isso. Joinha pra gente. Beleza, show de bola. Vambora. Rapaziada, eu postei um vídeo, cara, ontem. Queimando a lua. Eu taquei fogo na lua, galera. Na lua. Se você não viu, assiste aí, galera. Eu vou deixar o link na descrição. Vai ser o segundo link da descrição. Taquei fogo na lua, cara. Ah, moleque. Pega tudo, Tuba. Pega tudo aí, ó. Às vezes o tubarão buga aqui, né? Boa. Caraca. Ih, ele veio já sofrer, mano. Toma, seu puto. Ó, ó, ó. Moleque. Não vem não, parceiro. Aqui é o marciano. Pega aí, ó. Pega aí o caranguejinho. Pega esses peixes aí. Mais, cara. Mais submarino. Toma, seu puto. Não tô vendo febre de ouro pra ele, hein. Não tô vendo febre de ouro pra ele aqui. Eu vi um caixote. Ah, tá. Eu tinha visto um caixote aqui. Beleza, show de bola. Vambora, Tuba. Vambora. Deixou um cardume. Não completei. Tem que pegar tudo. Ah, ele pega, galera. Ele pega. Tá vendo aí, ó. O marciano. Ô, ô, ô. Show. Show, moleque. Show. Eu vi um caixote aqui, hein. Ah, não peguei. Vamos ver se esse caixote aqui dá alguma coisa a mais, né. Ah, pode ser que dê, né. Que isso, moleque. O bichinho é o cão chupando manga, malandro. Subimos de nível aí, ó. Show, nível 2. Detonando geral aí, ó. Pega a rebomba também, que a gente aqui, ó. Caraca, moleque. Beleza, beleza. Vambora, vambora. Pega aí, pega esse tubarão safado aí, ó. Vambora, galera. Vambora, eu quero entrar na paradinha aqui. Opa, outro caixote aqui, hein, galera. Outro caixote aqui. Não deixa passar nada, galera. Não deixa passar nada aqui, ó. Show, show de bola. Pega ele. Beleza, peguei, moleque, peguei. Vamos nele aqui também, ó. Caraca, cadê? Aqui, mano, vai passar nada, rapaz. É ruim de passar, hein. Vambora, ouro aqui pra gente aqui, ó. Beleza, show de bola, mete o pé pra cá, Tuba. Contra a correnteza, 98k de ouro, hein, galera. 98k de ouro. A gente tem que ver se a gente compra já um especial amanhã, hein. Quero ver, hein. Febre de ouro aqui, ó, beleza, show de bola. Pega aí, ó, ó. Tá vendo? Cadê outra paradinha dessa aqui, galera? Cadê outra paradinha dessa daqui? Deixa nos comentários onde que tá. Deixa nos comentários onde que tá. Pega aí, ó. Pega ele, beleza. Vamos esperar ser chamado. Vamos esperar ser chamado. Chama o Tuba, malandro. Isso aí, galera. Isso aí, ó. Cadê o outro mapa desse? Eu queria saber. E ela, e ela. Ah, é, seu puto. Toma aí, caraca. Não consegui matar ele. Vem, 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 vem. Ah! Show, parceiro. Aqui é Tuba. Aqui é o marciano destruindo todo mundo, malandro. Aqui é o marciano destruindo todo mundo. Beleza, show de bola. Pega aí, ó. Isso, garoto. Mastiga com ódio eles. Vambora, malandro. Aí sim, galera. Aí sim. Vamos lá, vamos lá. Aquele esqueminha da joia. Cadê o esqueminha da joia?
Já falei pra vocês aí o esqueminha da joia que aparece aqui pra gente aqui. Beleza, aqui no finalzinho. Vamos lá no finalzinho. Beleza, show de bola. Pega aí, ó. Pega o tubarão gelado aí. Pega o tubarão de gelo e a gente pega aqui a nossa joia. Ah, moleque. Tão ligado, né? Chegou aqui nesse oceano aqui. Tem uma joinha ali pra você, te aguardando, hein? Vambora, pega aí, ó, todo mundo aí. Beleza, ele às vezes deixa passar, né? Ele às vezes deixa passar. Beleza, vambora, vambora, tuba, vambora. Pega aí, ó, 2 minutos e 10 aqui, ó. Tô mandando bem, cara, tô mandando bem aqui, ó. Caraca, moleque. Que isso, hein? Vambora, desce aí, tuba, desce aí, ó. Boa. Ah, moleque, aqui embaixo tem mais coisa, hein? Aqui embaixo tem mais coisa aqui, ó. Isso aí, ó. Pô, não vai vir uma febre de ouro aqui? Sério mesmo? Sério mesmo? Quebra, tuba, quebra aí, ó. Cinco minutos de gameplay, rapaz. Tomou bem na fita, ó. Outra joia. Isso é muito bom, isso é muito bom. Febre de ouro aí, ó. Febre de ouro aí, ó. Era pra mim ter ido pra lá, né? Que aqui eu já tinha limpado, né? Dei mole, mas tá maneiro. Vamos lá. Febre de ouro, febre de ouro. Ih, rapaz, não peguei nada aqui, hein, galera. Não peguei nada aqui, hein. Ah, agora deu um caldinho aqui, esses tubarãozinhos aqui, ó. Beleza, mas vamos pegar. Vamos descer aqui, ó. 1h40. 1h40. 1 minuto e 40 aqui de gameplay aqui nesse oceano aqui. Pegar uma carne boladona. Outra carnezinha aqui, bloquinhas, paradinhas. Vambora, tuba. Ih, moleque. Aí sim. Aí sim. Boa, garoto, boa. Pega aí, ó. Moleque, que isso, hein? Isso aí, garoto, isso aí, ó. Vambora, vambora. Pega todo mundo, pega todo mundo, pega todo mundo. Que isso, hein? Vambora, rapaziada, vambora. Repara não se sai som de grito lá embaixo, mano. Que aqui em casa é a doideira total, mano. Aqui em casa é... é loucura, mano. É zoeira. O molecada aqui não para, mano. Não para. Não para de zoar. Vambora. Peguei ele geladinho. Peguei o geladinho aqui. Achou que ia fazer graça aqui com a gente, mas não deu pra ele. Porque a gente aqui é boladão. Marciano aqui é do mal. Porra, caraca, mano. Aí. Boa. Eles podiam trazer umas criaturas também assim... louca, né? Tipo esse daqui, né, cara? Esse daqui é o marciano, pá. Ia ser da hora, né? Podia trazer mais bichos aí pro jogo, tá? Cara, imagina um mais foda que o Godzilla. Será? Será que eles conseguem trazer um mais foda que o Godzilla? Deixa aí nos comentários vocês. Vocês que estão assistindo até agora o vídeo, deixa nos comentários se eles conseguem trazer um mais top que o Godzilla, malandro. Caraca! Eu fico imaginando a criatura que deve ser pra ser mais top que o Godzilla, cara. Vambora aqui, ó. Tamo morrendo aqui. Que isso, hein? Pegando tudo aqui, a gente vai morrer aqui. Primeira vez, eu acho, que a gente morre aqui se isso acontecer. Beleza, boa, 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 boa. Vambora, tuba, vambora. Pega geral, porque a gente aqui é do mal. Pega geral. Moleque, 27 segundos. Tamo bem na fita. Tamo bem na fita aqui, ó. Ah, não, vocês não vão escapar, não. Tá louco? Pega eles e farmingal. Aí, a gente é mal, cara. A gente é mal mesmo. Olha isso. Que isso, malandro. Pega aí, ó. Vambora, vambora. Ih, moleque. Aí sim. Aí sim. O couro vai comer. 9 segundos, galera. Vamos ser teletransportados. Eu só achei que ele pega pouco ouro. Febre de ouro, hein. Isso que eu achei. Mas tá maneiro. Tá ruim, não. Foi divertido, né? Foi divertido aqui a gameplay. Beleza, show de bola, lá, transportou a gente aqui, ó. Vambora aqui, ó, vamos para lá, passar pro lado de lá. O lado de lá é bolada. Ah, é? Caraca, a gente não pega ela não, galera, a gente não pega ela não. Pega ele, agora a gente pega ela. Agora a gente pega você, pilantra. Vem pro papai. Moleque. Toma, moleque. Pega a tuba. Caímos já aqui, boladão aqui, deslizando geral aqui, ó. Boa, pega ele. Caraca, ele destrói geral também, ó. Ah, seu puto. Aqui é o marciano. Não vem não, malandro. Peguei a ele, peguei o Leozinho, malandro. Peguei o Leozinho, não, peguei o... esqueci, gema não, gema deixa passar não. Destruidor de mundos, peguei o destruidor de mundos. Peguei aqui, ó, geral. Caraca, tamo mal. Vamos ver aqui, rapaziada, vamos ver aqui que a gente consegue pegar aqui, ó. Ó, ó, aqui, ó, nível 2, beleza, show de bola. Tô na febre de ouro aqui, ó. Pega o tubarão branco aqui.
Beleza, não sei se era tubarão branco, se era megalodon, porque eles são bem parecidos ali, ó. Você é lindo demais, meu filho. Vambora, febre de ouro aí, ó. Moleque, quebra ele. Pega aí os tubarão martelo aí, ó. Quebra a gaiola. Vambora, vamos ver aqui embaixo se tem mais alguma coisa pra cá. Boa, destrói ele, galera. Destrói. Pega aí. Vambora. Toma. É, tá pensando que vai fugir? Não foge do tubarão, não foge mesmo. Vambora, moleque. Vamos até o fim aqui, ó. Pega a é a caixinha que a gente ia deixar pra trás, ó. Boa, desce aqui, tuba. Pega aí, ó, beleza. Show o tubarão amarelo aqui, ó. Pega o tubarão amarelo aqui que a gente vai morrer. A gente não pode morrer, hein, galera. A gente não pode morrer. Vambora, galera. Vambora, vambora. Pega tudo aqui, ó. Ih, moleque. Aí sim, hein. Aí sim. Caraca, a nossa vida tá indo pro beleléu, galera. Cadê as comidas? Pega esse tubarãozinho aqui. Ô, moleque. Salvou, parceiro. Caraca, ele vem voar. Caraca, eu não sabia que ele era assim, não, malandro. Olha isso. Caraca, malandro. É o bicho, malandro. Ele é o bicho. Vambora, tuba. Vambora. Pega geral aí, ó. Boa, destruir, destruir! Ô, moleque, aí sim! Boa, destrói! Caraca, ele é muito rápido, cara! Pensei que eu ia morrer aqui, galera! Caraca, malandro, aí! Vambora! 17k de ouro, ih, não vai dar não, já era! Putz, grilo! Pega aí, ó, tuba, pega aí, ó! Ah, chegamos aqui na sem saída, pega, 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 pega! Moleque, salvou, galera! Tá salvando na marca do pênalti, cara. Na marca do pênalti tá salvando a gente. Beleza, show de bola. Pega esse. Pega ele, pega ele. Pega ele. Moleque. Aí sim, tuba. Mitou agora, tuba. Mitou, moleque. Pega eles. Desce aqui, tuba. Desce aqui, ó. Vambora aqui, ó. Tem uma caixinha de ouro aqui, hein. Tem uma caixinha de... Putz, grilo, morremos, galera, morremos! Rapaziada, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que skin bolada! Tamo junto, abração! Fui!